Boa tarde, amigos do Facebook. Eu e meu amigo aqui, Totti, vamos fazer uma live para vocês. Como sempre, agradecendo a presença aí de vocês por estarem compartilhando comigo esse momento de amor. Agradecer mais uma vez aí vocês. Igor, um beijo aí, irmão. Obrigado aí por estar sempre aí com a gente. Deixar um beijo enorme aí, um abraço enorme aí para os meus aniversariantes da semana, o Osvaldo, Célio, um amigo aí que eu reencontrei de longas datas. Um beijo enorme aí para Maria Eduarda Petrovski. Eu vi muito pequenininha e acabou de se formar em modas. É, mais uma geração boa chegando aí. Gente linda, gente bacana. Ok. Aquele nosso charme, como de sempre, vamos fazer um negócio bem leve, bem suave aí. Espero que vocês gostem, ok? Vamos lá, vamos começar devagar, como sempre, né? Com as novidadezinhas aí. Paulinha, um beijo, meu amor. Saudade de você, Paulinha. Curtindo o charmezinho aí, Paulinha. Chama, chama, chama aí o pessoal. Que a gente ia começar leve.
Né, Paulinho? I wanna dance.
bala. Um beijo, irmão.
Saudade de você, Fernando. Beijo aí, irmão. Saúde sempre aí. Tô amando o teu trabalho, Fê. Parabéns, irmão.
André, até que enfim tu apareceu aqui, né, meu? Saudade de você, irmão. Um beijo aí, feliz domingo, irmão. Protect me from more hurt and harm.
André, vamos mandar um axé lá pro Kiko. Vamos ver se ele entra aí. Trabalho lindo de você, do André. Tirando onda, não. Só umas coisinhas aí pra vocês. Onda vai ser essa próxima aí, ó. Stranger in a strange land. Conversation.
patience with the nameless and the nameless boss. While every day I held you in my arms. Well, it took some time to figure out if we truly have each other, then we will never fall. And if you should decide to make a call, anytime and any place, I'll be there for you always. Baby, I'm on my way to see you again. Baby, I'm on my way, and it sure feels good. Baby, I'm on my way to see you again. Baby, I'm on my way, and it sure feels good. Baby, I'm on my way to see you, to see you. Thank you.
It's a grown folks thing, ain't got no time for kids. We're moving in and out of lanes, ain't using turn signals. It's a wonderful ride we're taking here tonight, girl. Moving your body right next to mine, baby. We can dance all night long, all night long. You feeling good, we on the floor. We on the floor. We can go anywhere we want. Anywhere, anywhere, my baby. It's a little bit here. It feels like a celebration atmosphere. And it's feeling so good. Be next to you and there's no place that I'd rather be. We can dance all night long. All night long. We're feeling good. We on the floor. We on the floor. We can go anywhere we want. Saudade de vocês. Beijo aí pra todos. Only you can make me feel this way. So let me tell you.
me knocking your door and explore you. I laid an over here, the kind of girl that I've been trying to search you for, and I would give you the real love. The very girl was trying to fly like Snoop Doggy Dogg, and coming from behind. And you feel my hand all around your waist. Your body's mine from your door all the way up to your face. Just close your eyes and you see what's up. Now lay back, honey, I'm going down the stop. I wanna taste your flavor deep inside my mouth. It's like suck, I get freaky when I'm close to you. And I can feel your body smell like, then I'm gonna be the next, and I'm a boom, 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 boom. Then I'm gonna be the next, and I'm a boom, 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 boom. The super lover's back, and you know that's a fact, so test me. Fazer uma festa assim, hein, Damiana? É? Olha aí! Queria dar um alô aqui, Damiana. Ficar por aqui, pessoal, ao som do Sunset Strip. Não é o Skip Over Turner,
É em cima do Skip Over Turner. Lindo demais, olha isso. Um beijo enorme no coração aí de vocês. Espero que a semana inicie abençoada, como sempre. E a mente sempre positiva, pensando sempre no amor. Um beijo enorme no coração de vocês. André, irmão, Mutubá.